mais um vídeo aqui no canal, que é a continuação do último vídeo que eu tinha lançado, e é a continuação. Então se você não viu, vai lá ver, porque você não vai entender muito a história. Então continuando, tem alguma presa dizendo que tem um barato, quem não sabe alguma sua. Acabei de ver. Eu tenho. Eu vou comprar. Comprado. Onde que é pra ir, galera? Onde? É pra cá. Comprei. Agora precisa vai lá, galera. Eu acho que é pra descer? Não é pra descer não. O que era? Tá da hora o jogo. Agora a gente precisa voltar para o negócio, as casas, e comecei. Precisa voltar para o negócio. Eu quero ver quando vai começar tipo a história, porque aí tá meio no começo. Mano, esse cara é muito chato, esse Billy. E agora vamos fazer o quê? Precisa fazer o que agora? Eu quero dar um pulo na piscina, será que dá? Não dá. Que ruim. O que eu vou fazer agora? Surpreenda Dusty em sua casa. Preciso ir pra casa do Dusty? Eu preciso ir lá na casa do Dusty agora. Eu vou reto. Vai morrer todo mundo, hein? Nossa, só arromba a porta assim mesmo e nem pede licença nem nada. Olha, Eleven. Oi, Mike. Pronto? O Dusty em casa? Vamos
nessa, ainda não. Mas que tem algumas respostas muito da hora, algumas muito não. Eu lembro disso. Eu lembro disso. Foi muito da hora essa cena. Surpresa, bem-vindo. De volta, Deus. Obrigado, gente. Dica. Nossa, virei o Dusty. Virei o Dusty, galera. O que eu faço agora? O que eu faço? Gente, o que eu faço? Não entendi o que era pra fazer. Gente, alguém colocou um carbonado na porta. Quando minha mãe entrou sem permissão em projetos secretos, fez e adota rapidinho. Você pode abrir portas e o baú com arrancado. O que eu faço? Eu vou entrar nessa foto aqui. Não podemos. Vou ver ela aqui. Agora, encontrar um guarda-chuva. Eu preciso encontrar um guarda-chuva. Eu tô pegando as coisas aqui, eu vou destruir tudo. Lucas. Você sabia dessa? Dustin de novo. E o Lucas fica aqui. Dustin pega o guarda-chuva. Encontre fitas adesivas. Agora eu preciso encontrar uma fita adesiva. O que é fita adesiva mesmo? É isso? Que isso, Vitas? De 24 participantes.
Compra fitas adesivas. Aí, ó. Encontrar papel alumínio. Papel alumínio pode estar na cozinha, né? É o único lugar que eu penso que tenha papel alumínio. Peguei tudo, galera. Agora... tá da hora. Bandido que é bandido, não vou falar que nem que é bandido. Pagou, vai que vai, e outra, seu nóia fica devendo, e o bandido fica sabendo. Agora precisa ir o vinho. Ó, pessoal, agora eles mudaram. Ah, eu lembro dessa parte. Eu lembro mesmo. Trabalhei ali na Luiz e tá lá. Cadê o Rio, pessoal? Não, esse é o Rio, tá massa. Agora cadê aonde? Se esconderam. Aí nem amarrei o futuro, você saiu numa árvore do lado de fora. Eu preciso sair de coisa, galera. Ó. Encontre a espécie do tá fácil. Precisava só eu ia morrer. Voltando. Você morreu. Continuar. Aleluia, Mateus. Não faz isso. Vai matar todo mundo? Ao encontrar espécies do ser. Vai morrer todo mundo. É verdade, vai morrer. Tenho que descobrir como abre isso. Ah, fácil. Já tá na cara. Quer um canudinho?
ele é assim mesmo. Mas eu dou uma tacadinha. Eu dou uma tacadinha nele. Agora só eu vou matar ele, não é isso? Não é, Pedro? Eu dou uma tacadinha, o pessoal paga o negócio aí. Já falou brigar por nós, vai? Se tornou o primeiro lugar Desculpa, eu vou. entre os dois melhores brasileiros em 5 anos. Mas fica no busto, né? Eu ofereci uma coisa pequena. Dustin sempre fica muito realista nos negócios. Mas eu não gosto de puxar e fazer isso aí, não. Mas eu não gosto de fazer isso aí. Eu tô achando nada. Eu não tem nada aqui. Nossa, depois da resolve. Não tem nada ali. Ainda não viu, não? Não viu nem volta ainda. Né, Teresa? O que é lá? Aprendeu você lá? Mano, não dá pra saber o que precisa fazer. Eu vou dar pausa aqui enquanto eu não saiba. Eu vou fazer as coisas aqui, as missãozinhas. E quando eu terminar essa missão, eu te mostro. Eu descobri mais ou menos o que precisava fazer. Então eu tô aqui, eu já fiz algumas coisinhas e precisava ver o que precisava fazer. Mas igual aquele que eu dia, é mais avançado. Rapidinho, só apertar no pode ser. As molecadas de hoje Explodi esta roça com você falar assim pra fazer um negócio de site. Mas era pra ter. Não é pra ter, não. Era pra ter. Não, isso aí. Quem é mãe de falar problema, pô? Eu dei pra ela. Ah, calma aí, galera. Eu acho que eu entendi. Vida. Olha. Espera. Ah, não quero nem lento, eu só quero meter a porrada em todo mundo. Nossa, tem muita pessoa. Tem vaca. O Lucas é muito roubado, ele, tipo... tem, tipo...
meter porrada em todo mundo. Por que eu tô falando com o Mike? Que o Mike, sei lá onde que tá. É só um gnomo ali no office, tá procurando. Vai chegar uma hora, a gente vai ligar Enquanto isso, eu vou pegando o negócio. Conhece uma pessoa, faz uma amizade com uma pessoa. Solta aqui. Ei, calma aí, deixa eu voltar, rapidão. Isso quer. Já é. Ninguém liga pra ninguém aí. Nossa. Galera, eu não tô entendendo, mas eu só sei que precisa de essa pedra. Sim. Vai virar pra baixo. Tá fácil. Ficar, tipo, sei lá, Mano, como o Mike tá falando? Aí eu acordei 8 horas da manhã. Esse mapa aqui, ó, gente, tá muito grande esse daqui. Deixa eu ver como o mapinha tá. Ô, louco, o tamanho. Tem coisa pra lá. E aqui termina. Bora. Espiritual. E todas bora. Esse preço até o mês passado. Não merece não, né? Nada.
O mapa, o tamanho desse negócio. Podia ser sócios com pólvora de bombinhas. Com a mesa vazia, panela. A mulher vendeu. A família de uma estudante da Baixada Fluminense. É preciso tomar uma coca? É, coca aí. Aí vem a só. Isso me deixou muito triste. Só um até agora? Eu só quero ver o mapa com vai estar grande. Pegador de um macaco em Niterói em maio assinou na justiça. O que é isso? Se ela não Baúzinho. contra o porteiro Reginaldo. Nossa, galera. O prédio incomodador. Presenciou o juiz dar um tapa na cara de Reginaldo, o chamado de verde fedorento e macaco. Vamos ver pra cá porque a gente não veio. A ver sim. Calma aí, então. Ele não precisava mais estar ali, pois não tinha Agora sim.
entendi como que fazia. Dança sócia. Deixa eu ver aqui o mapa. Onde que tem roça? Agora só falta só mais uma negócio. Enquanto isso, eu vou tentando ver onde que tem essas cabines. Aqui não tem que eu já sei. Segundo a polícia, o usuário de Fernanda Cabral já apontava sinais de intoxicação. Mesmo assim, a médica detectou Mano, ele morreu. Imediatamente removido para o Instituto Médico. Pode que eu falei pra ele, ô velho, não conversa não, velho. Olha, consegui, agora eu preciso ir lá. Não é conversa feia essa? Eu não escutei. Aí eu falei, você fecha, velho, mala velha. Eu ia falar isso aí. Nossa, de tanto negócio, eu não sei nem o que eu faço agora. Ô Mike, onde que esse Mike tá, pô? Chegar logo em casa. Tem mais um minuto. Ó, todo mundo indo embora. Ai, que dia. Espera, gente. Não vou. Mas eu fiz aquele dia, você viu? Quando tiver na só quer pedir. Não paga quem não quer. Isso. Quem quer Você sabe se... Ah, você não deu. Os melhores ir para casa, né? Sim ou não? Não, mala sem alça. Mais tarde, naquela noite. Aí bebeu. Aí depois sabe o que ele foi falar pro Fábio? Não, peraí, procura ter logo. Aquela ótima lá, lembra? Eu lembro. Carregadores. Mas 5 minutinhos. É 5 minutos, mas os colachão eu dobro. Uma cachaça não vai fazer, cachaça não vai fazer diferença não. Manda Pra mim foi esse. Quem tá aí? Aí o Fábio pegou e falou: dá pra
Capítulo 2. É vários capítulos esse jogo? Disse pra minha filha, é ignorante. Minha filha é boca de sinal. O cara que pega, depois ela faz, ela tira, ela faz o carro. Ela toma tênis. É vários capítulos o jogo, galera. Que ela quase que fez o cara sair de cueca daí de dentro. Tá certo? E não tira a razão da cabeça nunca. Nem aquele lá que falou, eu moro aqui na Cineira, a Teresa me conhece. Aí eu vou falar assim. E esse foi o capítulo de hoje. Eu só joguei o capítulo 1. Eu vou fazer por capítulo os jogos. Se eu não me engano, tem uns 8 capítulos nesse jogo. Então eu vou fazer por capítulo. Capítulo 1. Então lá na thumb, no negócio, vai ser capítulo 1. Então, esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, deixa um like no vídeo só pra eu saber. Tchau, calma aí. Não, calma aí. Eu assinei um negócio. Binômio. E esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um like para eu saber. Então, tchau!